primeira noite de apresentações do Fuca 2019 começou assim, com uma belíssima interpretação de Back to Black, um hit de sucesso de Amy Winehouse, apresentado pela banda Steel Doctors. A gente costuma fazer sempre versão rock das músicas que a gente gosta. E daí, como eu tenho vocal feminino, eu procuro incluir na banda de rock as músicas que eu gosto de cantar. Já na categoria de composição, a banda Virgulino se destacou pelo estilo musical que vem lá de Araripe. A plateia do Fuca foi presenteada com forró pé de serra. Você vê vários estilos de músicas, né? Não, você não fica estagnado talvez num rock, num samba, num forró, e cada vez vai aparecendo mais estilos diferentes. Também concorrente da categoria composição, Casey, que já foi a ganhadora do Fuca, voltou ao palco do festival com um estilo muito próprio. Passos tortos, quebrando as esquinas. Tenho sempre escutado e lido muita coisa, não é só um processo de ouvir, né? Mas eu sempre estou muito ligada na história da música brasileira, principalmente, mas também um pouco de blues, de jazz, de rock. Na primeira noite de apresentações do Fuca, aqui no auditório Francisco Contini, podemos perceber uma mistura de ritmos, o que comprova a diversidade musical que tem aqui na cidade de Guarapuava. Eu acredito que pode mostrar e abrir muitas portas, né, da oportunidade, visibilidade, né, para vários talentos, né, que muitas vezes não têm oportunidade por fora.